Shalom a todos, meus queridos irmãos e minhas irmãs. E hoje quero fazer esse vídeo, que eu já gravei uns 4 vídeos e todos eu acabo mudando. Alguma coisa acontece e não fiquei satisfeito, resolvi gravar esse outro agora. Esse vídeo eu vou falar sobre Israel, desde Abraão até Apocalipse, usando somente a Bíblia. Eu não estou com a minha Bíblia aqui, mas é um vídeo muito complexo, é um assunto muito delicado, exige muito estudo bíblico para fazer a luz da Bíblia. Se for para fazer achismo e falar por falar, eu posso falar aqui milhões de coisas. Então eu vou ter que olhar para baixo, porque eu tô aqui com várias anotações. Ainda tem mais uma outra folha aqui, ó, do outro lado aqui. Então são muitas anotações. Então não tem como eu não olhar para baixo. Eu estou usando uma kipá, vocês podem ver no vídeo, porque eu vou falar sobre os judeus. Então a kipá, ela representa o seguinte, que Deus está acima de tudo. Quando o judeu usa kippah, ele está manifestando claramente que Deus para ele está acima de tudo. E serve para que o judeu não esqueça jamais, em hipótese nenhuma, que Deus está acima de tudo. Nada está acima de Deus. Por esse motivo, os judeus usam a kippah. Por isso eu estou usando aqui a minha kippah. Então, beleza. Vamos começar o vídeo. Deixa eu achar aqui só a minha primeira folha. Beleza. Eu vou tentar desmistificar alguns temas durante esse vídeo. Esse vídeo vai ter duas partes, tá bom? Quando eu for cortar uma parte para outra, eu aviso. Eu peço a você que assista as duas partes para que você entenda toda a história segundo a Bíblia. Muitos dizem que quem estão lá em Israel hoje são falsos judeus, são europeus, não tem sangue de Sem. Eu vou dizer por que Sem. Então dizem tudo isso, que são sionistas, donos do mundo, banqueiros, e que não tem nada do sangue da tribo de Judá. Então a gente vai ver tudo isso à luz das escrituras, à luz da Bíblia. Dizem que não podem estar lá porque são brancos e os hebreus eram negros. A gente vai ver tudo isso hoje. O vídeo vai ser grande, vai ter duas partes, mais ou menos uns 40 minutos cada parte. Então eu peço você que assista o vídeo completo, veja as duas partes, ok? Então vamos começar a partir de agora. Mas antes do vídeo começar, a gente vai curtir um pouquinho do Salmo 121 em hebraico, porque é lindo. Então curte o som aí. שיר למעלות אשא עיני אל הערים מאין יבוא עזרי עזרי מעם השם עושה שמיים וארץ אל ייתן למוט רגליך אל ינום שומריך הנה לא ינום ולא ישן שומר ישראל השם שומרך השם צילך על יד ימינך יומם השמש לא יקקה וירח בלילה השם ישמורך מכל רע ישמור את נפשך השם ישמור צאתך ובואך מעתה ועד עולם שיר למעלות אשא עיני אל הערים מאין יבוא עזרי עזרי מעם השם עושה שמיים. Bom, pessoal, vocês já curtiram aí o Salmo, então vamos começar o vídeo. Vamos começar o seguinte, muitos dizem que Israel nunca foi uma nação, que Israel é uma pessoa. Isso está certo e está errado, ao mesmo tempo. A descendência abraâmica, né? Porque eu falei sobre eles, dizem que não tem o sangue de Sem. Depois do dilúvio, sobrou apenas Noé, sua família, né, seus filhos, sua esposa e as suas noras, né, noras. Noé teve 3 filhos. A gente vai se pegar apenas em Sem, que é da onde vem os hebreus. Todo Israel vem da descendência de Sem. Então, de lá de Sem veio toda a descendência, chegou até Abraão. Deus escolheu Abraão para fazer dele uma grande nação. Então, o Eterno prometeu a Abraão que a sua descendência seria maior do que as estrelas do céu e que dele seria bendita todas as nações da terra. Então,
a gente tem Abraão, Isaac, Jacó e as 12 tribos. Jacó é Israel. Então Jacó é uma pessoa, mas também é uma nação. A Bíblia, quando se refere a Israel, não se refere à pessoa de Jacó. A Jacó, a Israel. Israel é todos os descendentes de Jacó. Então todos os descendentes de Jacó se tornaram a nação de Israel. A origem das 12 tribos. Todas as tribos vêm de Jacó. Então Jacó e Israel são a mesma pessoa. Todos os descendentes de Jacó são Israel. Então a nação se chamava Israel, reino de Israel, porque são os seus descendentes, lutavam por Israel. Jacó significa aquele que trapaceia, aquele que engana. Israel, Jacó lutou com o anjo de Deus, muitos acreditam que era o próprio Deus, que se manifestou em forma de anjo, e lutou com ele. Então o anjo mudou o seu nome para Israel. Israel tem um significado, significa aquele que luta com Deus. Então o povo hebreu sempre lutou com Deus, por isso eles ganharam todas as guerras, porque Deus estava com eles. Então o nome Israel significa aquele que luta com Deus. Eu vou chegar lá na frente e vou dizer por que eles dizem que os hebreus são negros e por que isso não pode ser afirmado e não tem o menor sentido, vocês vão ver, na história e na Bíblia. Então vamos lá. A origem de Israel é Abraão, Isaac e Jacó, e todos os descendentes de Jacó são Israel, pois Jacó lutou com o anjo mudou o seu nome. Jacó teve 12 filhos, que dá origem às 12 tribos de Israel. Só que as 12 tribos não são os 12 filhos de Jacó, vocês vão ver que é agora. Eu vou dizer para vocês, prestem bem atenção, nos nomes dos filhos, e eu vou nomear as mães dos filhos, vocês vão entender por quê. Segundo a luz da Bíblia, tá bom? Não tem achismo aqui. Os 12 filhos de Jacó, né, de Israel, são Rubens, filho de Lia, Simeão, filho de Lia, Levi, filho de Lia, Judá, filho de Lia, Dan, filho de Belia, Belia era escrava de Raquel, Naftali, filho de Bia, Gad, filho de Zipa, Zipa era escrava de Lia, Azer, filho de Zipa, Isacar, filho de Lia, Zebulon, filho de Lia, José, filho de Raquel e Benjamim, filho de Raquel. Então, esses são os 12 filhos de Israel, os 12 filhos de Jacó, que são não são as 12 tribos, são os 12 filhos de Israel. Por que que nas 12 tribos não é contado todos esses? Porque José não tem tribo, não tem a tribo de José, e Benjamim não tem herança de terra, porque Benjamim foi destinado, Benjamim não, Judá. Ei, cara, Judá não, Levi, os Levis não têm herança de terra, porque o trabalho deles era o sacerdócio, eles foram espalhados pelas tribos para fazer o sacerdócio, então não tem herança de terra, então não conta. As tribos de Israel são Rubens, Simeão, Judá, Zebulão, Isacar, Dan, Gad, Aser, Naftali, Benjamim, Manassés e Efraim. Manassés e Efraim são filhos de José, eles entraram cada um como meia tribo, então eles dão meia tribo, os dois juntos dão uma tribo, mais os outros filhos das 12 tribos de Israel, ok? Então agora vocês vão entender por que eu quis nomear os filhos e as mães. Segundo a teoria da conspiração, os judeus que estão lá em Israel hoje, né, os judeus da tribo de Judá que estão lá hoje, não podem ser o povo verdadeiro daquela época porque são brancos. E segundo aí a galera, aquele pessoal era negro. Veja bem, pessoal, eu não tenho nada contra se fossem negros. Que diferença faria? Não faria diferença nenhuma. Não existe raça de branco nem raça de negro. Não existe raça de amarelo, de pardo, moreno. Existe raça humana. E etnias. Uns são de etnias mais claras, como eu, por exemplo. E pessoas de etnia mais morena, mais escura. Não existe duas raças. É apenas a raça humana. Não tem raça A, B nem C. É raça humana. Todos somos humanos. O nosso sangue é igual. Não há diferença nenhuma. Se eles fossem negros, não teria o menor problema. Só que não é. Essa tem que ser a realidade. Mas não teria nenhum problema. Somos filhos de Deus do mesmo modo. Não muda em nada, ok? Só deixar muito claro isso. Então, veja bem que os filhos de Jacó, que dão origem à nação de Israel, a gente tem aqui, como nomeei para vocês, quatro mães diferentes. A gente tem Lia, a gente tem Bilia. Ó, Lia e Raquel são irmãs.
por parte de pai, de mãe, não sabemos. Eu vou chegar nesse ponto. Mas a gente tem Lia, Bilia, Zipar e Raquel. Quatro mães diferentes. Quatro mães diferentes que dão origem aos 12 filhos de Jacó. Não dão origem às 12 tribos. Porque nas 12 tribos entrou os filhos de José. Então temos 5 mães formando as 12 tribos de Israel. A Bíblia não fala quantas mulheres José teve. Somente diz que ele teve 2 filhos. Não sabemos se são filhos da mesma mãe. Se for da mesma mãe, porque naquela época se contava a paternidade. Se você fosse filho do mesmo pai, você era considerado irmão igual. Não contava-se a mãe, somente o pai. Então, o pai é José. Então, temos 5 mães desses filhos. José pode ter tido mais de uma mulher? Pode. Então, os filhos podem ser 6 mães. A descendência das 12 tribos de Israel pode ter 6 mães diferentes. Lembra, a gente tem Lia e Raquel como irmãs. Não sabemos se elas são filhas da mesma mãe. A Bíblia não fala se elas são filhas da mesma mãe. Então, se elas forem filhas da mesma mãe, mais a mulher de José sendo a mãe dos 2 filhos, temos 5 mães. Se as irmãs Lia e Raquel não forem filhas da mesma mãe, temos 6 mães diferentes. Certo? Então não dá. Então vocês entenderam. São 12 nações, 12 tribos, descendendo de 5 ou 6 mães diferentes. 2 eram escravas, então não é muito difícil que elas sejam parentes ou do mesmo país, da mesma região. Podem ser totalmente diferentes. Então, entre 5 mães, umas poderiam ser mais clara, mais escura, olho azul, olho castanho, olho preto. Não dá para se determinar se elas eram iguais. Então, você tem descendência de 12 tribos, de 5 ou 6 mães que podem ser totalmente diferentes. 2 é certeza que são bem diferentes, 3 na verdade. Uma era egípcia. E a Bilia e a Zipar, não dá para saber de onde elas eram, pois a Bíblia não diz, só diz que elas eram escravas. Então você tem 3 mães que são totalmente diferentes, porque não dá para se afirmar que são iguais. Então não tem como dizer que as tribos eram iguais. Com toda certeza, eles eram mais claros uns que os outros, mais moreno, o cabelo, o olho, não eram iguais, porque eram de mães diferentes. E isso são a origem. Não sabemos com quem eles casaram. A Bíblia não fala com quem os descendentes de Jacó casaram. Se foram com egípcias, se foram com quem. Não fala com quem eles casaram. Então a gente não sabe quem foi a primeira mulher de cada um dos 12 descendentes, né, dos 12 patriarcas das 12 tribos de Israel. Então não dá para afirmar a cor da pele. Beleza? Assunto encerrado. Questão de lógica. Eles dizem que eles eram negros, baseado em quê? Enquanto Cristo, menino, teve que fugir lá do rei que queria matar as crianças, ele foi para o Egito. Segundo eles, os egípcios eram todos negros. Eu vou deixar para vocês umas imagens aí passando, vocês podem ver, dos dias de hoje, e vocês vão ver que os egípcios não são negros. Não são branquelos, são mais ou menos pardo, assim como eu creio que eram os hebreus. Porque viviam em um país quente, mesmo que, por exemplo, eu sou bem branco. Eu não trabalho no sol, mas se eu trabalhar no sol, quem é do interior e conhece pessoas simples que trabalham no sol, sabem que elas ficam mais morenas por causa do sol. Se eu trabalhasse no sol, eu seria bem mais moreno do que eu sou. Então, eu creio que eles eram pardos, mais morenos, mas não negros, morenos. Não tão branco como hoje, mas morenos, ok? Então, dizem que quando Cristo foi para o Egito, os egípcios eram negros, e Cristo, se fosse branco, como é hoje o estado lá de Israel, seriam facilmente detectados e eles matariam ele. Então, como eu disse, não dá para se afirmar isso, porque hoje os egípcios não são negros. E você vai dizer, mas naquela época eles eram negros. Por que eles eram negros? Israel teve vários cativeiros. A tribo do norte foi levada como cativo, eu vou chegar daqui a pouco lá. A tribo do sul, né, a casa de Judá, foi levada para a Babilônia e voltou. Depois foi espalhado pelo mundo inteiro, a gente vai falar nisso lá na frente. Mas eles houveram muita oxigenação. Agora, e o Egito? Quem levou o Egito como cativo? Para onde foi o Egito? Por que eles são brancos hoje? Vou deixar para você pensar isso. O Egito nunca foi cativo de ninguém. Então o Egito não se misturou de tal maneira para perder a sua etnia, ainda mais a raça. A raça não. A etnia negra, ela é uma etnia dominante. Dominante, ela não é recessiva, ela é possessiva. Então ela não regride, ela domina. Não faz sentido
os egípcios serem negros na época e hoje em serem mais brancos. Isso é totalmente fora de contexto. A não ser que eles tivessem sido levados, cativos e misturados em muitas e muitas outras etnias, o que não aconteceu. A história não mostra isso. Beleza? É, chegamos lá. Ah, outra coisa bem interessante. Eu vou deixar para vocês algumas imagens aqui a partir de agora e vocês vão ver pessoas árabes. Sim, os árabes também não são negros, também são brancos. É, como eu disse, mais pardos, assim como eu creio que eram os hebreus da época, mas os árabes hoje também são mais brancos. Mas vocês vão ver imagens que eu vou deixar para vocês do povo árabe e você vê que eles não são negros, eles são brancos. Sim. E por que eu quero falar sobre os árabes? Porque muita gente não sabe, mas os árabes são irmãos dos judeus, são irmãos de Israel. Quando Abraão teve filhos, ele teve dois filhos. Isaac, que é o filho da promessa. Só que antes de Isaac, ele teve um filho com uma concubina, Ismael. E quando Isaac nasceu da esposa dele, Sara, foi onde teve toda essa briga. Tá lá em Gênesis, quem tiver interesse, volta lá em Gênesis e leia. Então, Abraão teve que mandar Isaac embora. Ismael teve que ir embora. E Ismael é que deu origem a todos os árabes. Então, Isaac e Ismael são irmãos. Então, a primeira descendência dos judeus e dos árabes são irmãos. Então, os árabes e os judeus são irmãos. Sim, são irmãos. É, de descendência, né? De origem. Até porque vem do mesmo pai que Abraão. Então, os árabes não são negros, porque Ismael não era negro. Assim como Isaac também não era. Então, eu acho que deu para ficar bem claro isso aí, que não dá para determinar a cor da pele. 5 ou 6 mães diferentes, temos os árabes que não são negros, temos os egípcios que não são. Então essas teorias não se sustentam. Se você parar para pensar, não sustenta. É, beleza. A história de Israel entregou... Tá, beleza. Agora eu vou começar a falar sobre a tribo do norte. Até o rei, depois que eles foram para o Egito, depois morreu o faraó e os hebreus viraram escravos, 400 anos, veio Moisés, vocês conhecem toda a história, Josué voltou para Canaã, tomou todas as terras e dividiu as terras entre as 12 tribos de Israel, menos Levi, porque Levi ficou responsável pelo sacerdócio, ok? Então Levi foram separados, eram cidades, não terras, como as outras tribos. Então, muito bem. É, temos aqui as 12 tribos. Beleza. Mais ou menos depois de... tivemos alguns reis. Saul, depois Davi, o grande rei Davi. Seu filho Salomão, um homem de grande sabedoria, que também pisou na bola, né, usando termos bem vulgares. Ele acendeu incenso a outros deuses, se prostituiu perante ao Eterno. Então ele foi punido. O Eterno disse que não puniria ele em respeito a seu pai, mas o seu filho cairia sobre ele a punição. Então o filho de Salomão não foi correto aos olhos de Deus e o Eterno tirou dele o reino de Israel. Como assim tirou o reino de Israel? Dividiu Israel em dois, Israel se dividiu. As 10 tribos, ou 9 tribos e meia, como eu prefiro dizer, porque 2 tribos e meia, que foi Judá, Benjamim e metade dos levitas ficou no sul. 2 tribos e meia ficaram no sul, certo? Então passou a ser o reino de Judá. O reino de Judá, e lá em cima as outras 9 tribos e meia, né, as 9 tribos mais metade dos levitas ficaram lá em cima, passou a ser o reino do norte. O reino do norte ficou conhecido como Israel, o reino do sul ficou conhecido como o reino de Judá, né? E lá em cima era conhecido como o reino de Israel, também como casa de Efraim, porque Efraim foi onde caiu as bênçãos de Abraão, que Abraão foi prometido para Deus, prometeu para Abraão que dele seria bendito as nações, sua descendência seria maior. Então ele passou isso para Isaac passou para Jacó e Jacó passou para Efraim. Por isso lá em cima ele é conhecido como casa do norte. Veja, as bênçãos estão sobre o norte, não sobre o sul. Essa bênção de multiplicação, eu vou fazer um vídeo mais para frente a respeito disso. Hoje nós não vamos entrar nesse mérito, ok? Então, beleza. É, depois do reino de Salomão, se dividiu Israel em dois. Isso foi mais ou menos 935 a.C., quando começou a ser levado à tribo do norte, pela Assíria, né? Em 935 a.C., mais ou menos, começou a ser levado à tribo do norte como cativo. Porque eles obedeceram a Deus, adoraram aos outros deuses, se prostituíram perante o Eterno, então eles foram espalhados.
Em 734 a.C., mais ou menos, tá? Não dá para ser preciso, mais ou menos, foi o dia que Israel, né, o Reino do Norte, foi levado totalmente como cativo e ficou somente o Reino de Judá. Vocês vão encontrar isso em 1 Reis, 11, 29 e 33. Todas as passagens que eu disser, anotem aí embaixo e pode pesquisar na Bíblia, tá? Mais ou menos 734 a.C., todo o Israel, todo o Reino do Norte, deixando o Judá, né, a casa de Judá, foi levado definitivamente como cativo e nunca mais voltou até hoje. Mas irá voltar, pois é promessa de Elohim. É, isso está em 1 Reis 11, 29 e 33. É, muito bem. Agora a gente vai... Eu já falei sobre tudo isso. Eu vou voltar um pouquinho lá atrás para Abraão. É, Deus prometeu a Abraão aquela terra. E muitos dizem que a guerra, que a luta lá hoje, a guerra não é religiosa nem nada, é política. Porque a terra não tem dono, a terra é de ninguém, a terra é dos árabes. Então a gente vai ver o que Deus diz a respeito disso. Anotem todas as passagens que eu disser. Deus promete a Abraão a terra. Gênesis 13, 15. Toda a terra que você está vendo, darei a você, Abraão, e a sua descendência para sempre. Ok? Gênesis 13, 15. A terra será de Abraão e seus descendentes para sempre. Lembre, seus descendentes. Judá também é descendente de Abraão. É uma tribo. Judá, Benjamim e os levitas são descendentes, a terra são deles para sempre. Gênesis 13, 15. Ok? É, muitos também dizem que a terra não tem importância, que a terra não vale nada e o seu tempo já passou. A terra é do eterno, não são palavras minhas. Está dizendo aqui, ó, a terra é sagrada. A terra não poderá ser vendida definitivamente porque ela é minha. Levíticos 25, 23. Ok? Beleza. Então, vocês já viram que Abraão foi prometido a terra dele para sempre. Mais ou menos 735 a.C. foi levado à tribo do norte, nunca mais voltou. E temos mais ou menos 485 a.C. foi a vez de Judá ser levado como cativo para o cativeiro da Babilônia, que é um cativeiro muito conhecido. Todo mundo conhece. Isso foi profetizado por Jeremias. Jeremias disse... Calma aí, pessoal, deixa eu ver onde que está aqui. Toda a terra se tornará uma ruína desolada, pois vocês estarão sujeitos ao rei que vier. Jeremias 25, 11. Então Jeremias profetizou que a terra seria desolada, porque eles serão sujeitos ao rei por 70 anos. Esse foi o cativeiro babilônico, quando Nabucodonosor mandou destruir o templo, destruiu tudo, levou os principais judeus, né, o povo de Judá, como cativo durante 70 anos, e lá eles ficaram e depois voltaram para reconstruir o templo. A gente não vai entrar nesses detalhes aqui hoje. Mas ali foi o primeiro cativeiro de Judá. Então ali já começou a haver também mais uma oxigenação, porque eles foram levados durante 70 anos. Muitos nasceram lá, muitos nem voltaram, a grande maioria voltou. O norte, quando foi levado cativo, não voltou. Por isso não existe o norte até hoje. Mas o sul só existe, só tem alguém lá em Israel hoje, chamado Israel, porque a tribo de Judá voltou do cativeiro babilônio. Se não tivesse voltado, não existiria mais. É, então, beleza. Agora a gente vai falar sobre... Deixa eu ver aqui... Beleza, eles voltaram, depois a gente reconstruíram o templo e tudo, veio a vinda do Messias. Muita gente culpa os judeus, né? Por ter matado o Messias. Veja bem, pessoal, os judeus, entre aspas, não mataram o Messias morreu por todos. Eles não mataram, ele morreu por todos. Se você acredita que Yeshua, que Jesus é Deus, eu acredito que ele é filho de Deus. Uma outra hora eu falo sobre isso. Eu acredito que ele é filho de Deus, não Deus, é filho. Mas ele sendo filho ou sendo Deus, vocês vão reconhecer que um povo não teria capacidade de matá-lo. E dizer que ele estava preso no corpo físico, humano, não tem tanto sentido devido a tantas grandezas que ele fez. Ele andou sobre a água, multiplicou os pães, ele fez tudo, mas ele tinha que morrer para se cumprir essas escrituras. É, eu não tinha falado isso nos outros vídeos que eu gravei, mas hoje eu vou dizer. Quando Cristo foi interrogado por Pilatos, por exemplo, eu creio que Pilatos não teve culpa na morte do Messias. Pilatos teve que Jesus se defendesse, mas ele não se defendeu. Porque ele queria morrer, ele tinha que morrer.
Ele disse: Pai, se possível, afaste de mim esse cálice, mas que seja feito a sua vontade, não a minha. Então, para que se cumprisse as escrituras, o Messias tinha que morrer, ok? Ah, só vou continuar nisso. Então, o Messias morreu e os judeus mataram ele porque tinha que se cumprir a profecia. Mas eles não mataram ele, ele se entregou. Ele disse, eu me entrego para vós. Ele se entregou por todos. Os judeus, eles foram cegos. Eles não têm culpa nessa parte, porque o próprio Eterno cegou aquela nação para que se cumprisse as escrituras. E o próprio Messias também já tinha profetizado que seriam espalhados pelo mundo. Eu digo agora a tribo de Judá, onde a gente vai entrar lá na Segunda Guerra Mundial, lá na frente. O Messias disse, e a cidade será destruída e não ficará pedra sobre pedra. Isso foi dito em Mateus 24:2. O negação do Messias. Vamos lá para mostrar para vocês porque que não adianta quem tem raiva dos judeus por ter matado o Messias, sendo que nessa parte eles não têm culpa, segundo as escrituras, não são segundo palavras minhas. Olha lá, a negação de Cristo. Depois o ungido será morto e já não haverá lugar para ele. A cidade e o lugar santo serão destruídos pelo governo que virá. Daniel 9:20, esse governo que virá é o governo romano, ok? 70 anos depois da morte de Cristo, Roma destruiu a cidade, queimou tudo, acabou com tudo, destruiu o templo pela segunda vez, então ali acabou-se tudo. Isso foi Daniel 9:20. Temos aqui, ó, João 13:18. João 13:18, Novo Testamento, pode pesquisar lá. Para que se cumprisse a palavra do profeta Isaías, que diz, Senhor, quem creu na pregação e quem foi revelado o braço do Senhor, por isso não poderia crer. Então Isaías disse, outra vez cegou-lhe os olhos e endureceu o coração, a fim de que vejam com os olhos e com os olhos não compreendam, com os olhos e compreendam no coração. E se convertam, e eu os cure. Isaías disse isso quando viu a glória dele. Então, Deus cegou o povo para que eles não vissem que ele era o Messias, se compadecesse, né, e se arrependesse. E o Eterno não queria isso. Foi perguntado a Cristo, a Yeshua, por que ele falava em parábolas. Veja o que o Messias disse. Para que vendo vejam e não percebam, ouvindo ouçam e não entendam. Para que não se convertam e não lhes sejam perdoados. Mateus 4:12. Pode olhar lá, Mateus 4:12. Não são palavras minhas. Está escrito lá. Temos também Lucas 8:10. E ele disse, a vós é dado conhecer o mistério do reino de Deus, mas os outros por parábolas, para que vendo não vejam e ouvindo não entendam. Ok? Lucas 8:10. Então não era da intenção do Messias que ele se arrependesse, porque senão ele não seria morto também, não se cumpriria as escrituras e a salvação não chegaria para você nem para mim e todos os gentios e tudo mais, ficaria somente com Israel ou Judá. Isaías 44:18. Nada sabem nem entendem, porque tapou os olhos para que vê, para que não vejam e os seus corações... para que não entendam. Olha lá, vou ler de novo. Isaías 44:18. Nada sabem nem entendem, porque tapou os olhos para que não vejam e seus corações para que não entendam. Então não era interessante, não era da vontade do Eterno que ele se arrependesse. Existe um antissemitismo muito grande, muitas pessoas, só de ouvir falar em Israel, já tem raiva, ódio, e vão dizer mil coisas, porque não gostam mesmo de Israel. E isso também é uma profecia bíblica. Isso foi profetizado, que ele seria um motivo de horror e ódio. Então, vamos lá. Isso foi previsto em Deuteronômio, você pode conferir na Bíblia de vocês, Deuteronômio 28:37. E vós serão motivos de horror e objeto de zombaria e de riso, por todas as nações. Deuteronômio
28:37. Quando diz por todas as nações, é porque eles já seriam espalhados, sempre que soube o Eterno disso. Também para que se cumprisse algumas profecias e para que nós, e para que chegasse hoje o Eterno, né, Elohim, até nós. Então, vocês serão motivos de horror e objeto de zombaria e de risos por todas as nações. Deuteronômio 28:37. Então vocês viram que o Messias foi negado porque não era da vontade dele que o povo se convertesse e o aceitasse como Messias. Ele mesmo disse isso, né? Falando em parábolas, para que vejam e não vejam, ouçam ou não entendam. Muito bem. Olha, estamos com 28 minutos de vídeo. Eu vou encerrar a primeira parte do vídeo aqui agora. E eu peço a vocês que não deixem de ver a segunda parte. É muito importante. Até agora, tudo que eu falei aqui, eu acho que a maioria conhece. Mas, veja a segunda parte, que eu vou mostrar para vocês como que quem está lá hoje no Estado de Israel são judeus verdadeiros. Isso segundo a Bíblia, segundo a história e segundo o bom senso. Então, não percam a segunda parte, vai estar muito boa. Esse vídeo vai ser postado sexta-feira. A segunda parte vai sair na segunda-feira, que eu vou dar um tempo para todo mundo assistir. Não percam a segunda parte. E quem puder, compartilhe esse vídeo para que mais pessoas possam assistir. Beleza? Fiquem todos na paz, que Elohim derrame bênção sobre todos e que Yeshua esteja sendo o Senhor da sua vida para sempre. Fiquem todos na paz. Shalom Adonai! מאין יבוא עזרי, עזרי מעם השם, עושה שמיים וארץ, אל ייתן למות רגליך, אל ינום שומריך, הנה לא ינום ולא ישן שומר ישראל. השם שומרך, השם צילך, על יד ימינך. יומם השמש לא יקקה, וירח בלילה, השם ישמורך.